Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que seja tudo bem. E hoje eu trouxe para vocês três ideinhas super fácil de fazer e bem legais. Para as ideias, eu vou usar toalhinhas. E já separei aqui a minha primeira toalhinha e vou começar a fazer as marcações nela. Eu vou escrever o nome usando a caneta. Vou precisar de um pincel e tinta própria para tecido. E depois eu venho logo em seguida com a tinta de tecido e o pincel e vou passando por cima, onde eu já fiz a marcação, do nome aqui em cima da minha toalhinha. E é bem prático esse processo, não é difícil. O ideal é que você escreva primeiro o nome e depois você comece a passar o pincel por cima, que assim você não vai ter como errar, vai facilitar bastante aí para você na hora de você aplicar a tinta. Passei a primeira demão de tinta e depois eu vim novamente e passei mais tinta por cima para ficar bem forte mesmo a cor. Então ficou assim, olha, gente, o resultado. E para dar um charme a mais nessa toalha, eu vou usar um pedaço de passa-fita e vou costurar. Para facilitar para mim, eu prendi aqui do lado para costurar. E essa costura você pode fazer à mão mesmo, ou se você tiver máquina de costura, você pode fazer, que é super fácil. Gente, não tem segredo. Costurando à mão você consegue ter um bom resultado. E o resultado foi esse, pessoal. Ficou assim a primeira ideia. Eu achei super fofo e dá super certo para você ganhar uma renda extra com essa ideia. A primeira ideia foi essa. Espero que vocês gostem e dá super certo para ganhar uma renda com essa ideia. Então vamos para a próxima ideia que está super legal também. Para a segunda ideia, já vou reservar a minha toalhinha. E vou precisar também de tecido tricoline. Para esse processo, vou precisar do ferro de passar e vou fazer essas marcações do lado aqui, deste tecido. Eu recortei o tecido na medida aqui da minha toalhinha e vou fazer essas marcações para depois eu vir com a costura. Esse processo é bem legal você fazer e vai facilitar bastante para você na hora que você for costurar. E lembrando que é muito importante esse processo também de você fazer essas dobrinhas, que não vai desfiar o tecido. Você vai costurar e não vai desfiar. E coloquei essas rendas aqui também para ficar mais delicado essa peça, ficar mais charmosa, né? Então eu coloquei essas rendas, posicionei elas onde vai ficar. E prendi aqui para não soltar na hora da costura e vamos costurar. E ficou assim, gente, o resultado final. Olha que fofa e que charme ficou essa toalhinha. Tenho certeza, se você for fazer para presentear a pessoa que ganhar, vai amar, porque está linda essa toalhinha e tem grande utilidade essa peça. Eu achei super fofa, está maravilhosa o resultado final dela e perfeita a costura. Lembrando vocês, pessoal, que esse processo você faz tranquilamente a costura à mão mesmo, que dá super certo. Então vamos para a terceira ideia. E aqui está a minha terceira toalhinha. Vou dobrar ela ao meio e vou reservar para o nosso próximo projetinho. Para isso, vou precisar de tecido tricoline também e vou precisar de um coração. Cortei o tecido em formato de coração e essa tira de tecido. E vou fazer essas marcações para facilitar na hora da costura também. Posicionei o tecido aqui desta forma e vou prender aqui para não soltar na hora que eu for costurar. E vou posicionar também o coração ao meio, centralizar bem para não ficar torto. E vou colocar uma renda também aqui. E agora vamos finalizar costurando esta peça.
está prontinho a nossa terceira ideia. O resultado final foi esse. Eu achei super fofo. Espero que vocês também tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu joia, o seu comentário. Quais das ideias você mais gostou? Deixa aí o seu comentário que eu vou amar responder você. E se você está aqui no canal pela primeira vez e não é inscrito ainda no canal, aproveite e já se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado, temos vídeos novos toda semana, então vale super a pena você ficar por dentro de todos os conteúdos que estão incríveis. Obrigada a todos vocês que assistiram o vídeo até o final e até os próximos vídeos!